aí, vai começar o jogo. O trio de arbitragem veio lá de Curitiba. Vai ser muito difícil para a arbitragem. Primeiro lance, vai fazer. Que isso, juiz? Isso é pênalti. Não marcou nada. Lá vai de novo. Esse é craque, sabe tudo. Esse monstro sagrado. Mas ele está sendo caçado. Um absurdo. E o juiz inverte tudo. Só marca contra. Ele está manipulando, perseguindo, corrompendo. Eu ainda estou pasmo, abismado, não sei. Mas vamos lá, o craque tá com a bola e o povo tá com ele. Vai marcar, golaço! Mas espera aí, o juiz anulou e vai expulsar o craque. Chama o VAR. O VAR confirma, tirou do jogo preferido da torcida sem ele ter feito uma falta. Palhaçadinha, é sacanagem mesmo que foi feito em relação ao Brasil. Só tem uma coisa a dizer, um juiz ladrão.